Paz do Senhor a todos, bem-vindo ao nosso canal. Estamos aqui para mais uma leitura, Salmos 13 ao 15. Salmo 13. Até quando, ó Senhor, te esquecerás de mim para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Até quando encherei de cuidados a minha alma, tendo tristeza no meu coração cada dia? Até quando o meu inimigo se exaltará sobre mim? Considera e responde-me, ó Senhor, Deus meu, alumia os meus olhos para que eu não durma o sono da morte, para que o meu inimigo não diga, prevaleci contra ele, e os meus adversários não se alegrem em sendo eu abalado. Mas eu confio na tua benignidade, o meu coração se regozija na tua salvação. Cantarei ao Senhor, porquanto me tem feito muito bem. Salmo 14. Desonesto no seu coração não há Deus, os homens têm se corrompido, fazem-se abomináveis em suas obras, não há quem faça o bem. O Senhor olhou do céu para os filhos dos homens para ver se havia algum que tivesse entendimento, que buscasse a Deus. Desviaram-se todos e juntamente se fizeram imundos, não há quem faça o bem, não há sequer um. Acaso não tem conhecimento nem sequer um dos que praticam a iniquidade, que come o meu povo como se comesse pão e que não invoco o Senhor? Achar-se-ão ali em grande pavor, porque Deus está na geração dos justos. Vós quereis frustrar o conselho dos pobres, mas o Senhor é o seu refúgio. Quem dera que de Sião viesse a salvação de Israel, quando o Senhor fizer voltar os cativos do seu povo, então se regozijará Jacó e se alegrará Israel. Salmo 15. Quem, Senhor, habitará na tua tenda? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda irrepreensivelmente e pratica a justiça e de coração fala a verdade, que não difama com a sua língua, nem faz o mal ao seu próximo, nem contra ele aceita nenhuma afronta. Aquele a cujos olhos o repróbrio é desprezado, mas que honra os que temem ao Senhor. Aquele que embora jure com dano seu, não muda, que não empresta o seu dinheiro a juros, nem recebe preitas contra o inocente. Aquele que assim procede nunca será abalado. Mais uma leitura concluída, graças a Deus. Deixe seu like, seu comentário. Se não for inscrito no canal, se inscreva e venha fazer parte da nossa família. E também convido você, seja membro do canal. Nos ajude aí a crescer em nome de Jesus. Deus abençoe você e até a próxima leitura.